Para que estamos usando essas imagens, né? Essas imagens audiovisual? Talvez essa nossa roda de conversa pode ajudar mais ainda para vocês melhorar mais, entender mais, né? Para que, né? Por que estamos usando, né, tecnologia que chama audiovisual? Tecnologia é um direito humano, né? Tecnologia deve ser acessível a todos. Meu trabalho é cineasta. Aí fiquei muito feliz de vir aqui para trabalhar na comunicação da aldeia multiétnica aqui, né? Eles estão treinando, ganha mais capacitação cada vez mais, né, para ser profissional, para trabalhar com audiovisual, né, de registrar, né, a história, as lendas, né? Com isso talvez temos condição de resgatar, né, para que a memória não morra, né? Eu vejo como uma atividade muito rica essa proposta aqui no Encontro de Culturas, de valorizar o cineasta indígena para registro do próprio encontro aqui e para trazer à tona os materiais que têm sido produzidos em cada uma dessas áreas, né? Os parentes que dançam, cantando essas coisas mais, que eu mais gosto de filmar para nossas aldeias também ver as culturas de outros parentes. Eles, né, se preparado com câmera na mão, né, é índio mais forte. Em vez de usar a flecha, né, borduna na mão, né, mas a mesma arma que o branco tem, o índio pode ter na mão. Você pega o indígena, ele produz, ele capta, ele edita e ele entrega na outra ponta, é etnomídia indígena. Se é 100% indígena, é etnomídia indígena. Isso é apropriação e protagonismo. Isso é autonomia. Isso é apresentar o melhor de si para o outro. Música.